você ligado na Globo. Agora é hora de acompanhar um outro grande jogo, um jogão de bola. Esse pra você curtir como quem gosta de futebol. Quase tudo pronto. É hora do apito. É hora da bola rolar. Em campo, Corinthians e Palmeiras. E a bola está em jogo para você ligado na Globo. Vale a pena conferir. Vai ser um jogão. Sai da frente, sai pelos lados que lá vem a fera. Sabe jogar bola, às vezes bate um pouco além do normal, um tanto indisciplinado, mas organiza o sistema defensivo e ajuda lá na criação. É ele, Felipe Melo. Faz a abertura. Resolveu virar o jogo. Rodriguinho. Fagner. Romero. Demorou para fazer a jogada e acabou indo para o lado que estava mais congestionado. Felipe Melo. Bela bola. Tem toda a ponta esquerda aqui para correr. A torcida gostou da trama. De vez em quando ele arrisca de longe. Bola foi boa. Boa bola pro... para dentro da área, bola. Torcida gostou das... No rebote! E vem com perigo. Bola pra ele. Torcida gostou da trama. Olha que boa jogada, ó. Foi pro lance individual. Driblou o primeiro, driblou o segundo. Vai pro... Bola venenosa! Ficou pedindo falta, não ouvi apito, não. Olha que jogada, hein? Boa bola. Arrumou, ele gosta de bater de longe. Pro gol! Gol do Palmeiras! Sabe fazer gol, fica onde ela vai sobrar, né? Exatamente, você vê que o único que dentro da área, que desenhou na cabeça. Quer dizer, desmistifica um pouco de que ela procura quem sabe fazer gol, né? Ali o zagueiro tem que olhar a bola o tempo todo e observar a chegada do atacante de frente. Toda vez que você toma um gol, tem um abalo emocional. Tem aquele time que mantém a organização e tenta correr atrás do placar de uma maneira natural. E tem aquele que parte pro desespero, que tenta a todo custo chegar ao gol de empate logo nos primeiros minutos. Se cometer esse erro, o jogo vai embora. Lucas Lima. E aí na base do lançamento. Foi opção, se apresentou, segurou. A torcida gostou da trama. A intenção foi ótima. Limpou, bateu! Gabriel. Jadson. Vai chegar a bola limpa. Vai com tu. Foi falta. O passe foi muito forte. Vai prendendo bola, não consegue a jogada para criar chance de gol. Agora talvez. E agora termina o primeiro tempo.
Bola em Jogo, para você ligado na Globo, começa o segundo tempo. Jadson. Cruzamento para a área. E rasga para longe. E a posição de impedimento foi marcada. Tava impedido não, né? É, parece a mesma linha, né? Ah, ele marcou impedimento neste primeiro lance, né, Gaciba? Exatamente. Esperou até o jogador participar da jogada, né? Thiago Martins. Lucas Lima. Dudu. A abertura é boa. Mais uma vez ele encara a marcação, tentou o passe, conseguiu a jogada. Cruzamento feito. Bom drible. Quando você jogava a bola, você achava legal, o técnico ficava, vamos Caio, vamos Caio. Quando o técnico fala isso, é porque ou você não tá bem no jogo ou tá participando pouco. Você preferia não ouvir, se eu entendi. Não, se ele esquecesse de mim um pouquinho, era melhor. Lucas Lima. Pensa, estica a bola e o juiz pega a falta. Recebe, usou habilidade, tocou, boa bola. Agora sim o toque saiu. Thiago Martins prendeu, brigou, disputou. Felipe Melo jogou a bola para o campo de ataque. Abertura na direita. William saiu jogando lá pelo lado direito. Meteu boa bola. Faz ligação direta lá com o campo de ataque. Rola a bola no meio. Para dentro da área a bola. Antônio Carlos bate para frente. Boa movimentação. Posição legal na observação do bandeirinha. Felipe Melo. William. Felipe Melo. Lucas Lima. E nesse momento o árbitro apita fim de jogo.